bate foto dela. Depois eu rodo. Deixa eu voltar pro lado. Agora. Ó, agora, hein? Olha lá. Olha. Olha como ela pega e engolou na camisa, olha. Olha a bolsa vermelha dela. Essa bolsa vermelha é inconfundível, gente. Ó, botou a camisa de volta. Vou pegar ela por outra imagem. Olha lá ela. Ó.